E a gente começa a edição de hoje falando de um vazamento de amônia em um frigorífico de Pirapozinho. Vários funcionários passaram mal. O Rubens Nakato fala ao vivo do local. Nakato, bom dia para você. Como está a situação por aí? Bom dia, Jéssica. Bom dia a todos. Olha, o local aqui já foi liberado, viu, para que os funcionários acessassem os vestiários. A grande maioria deles foi dispensada para voltar para casa. Os funcionários que ficaram aqui no frigorífico fazem parte apenas do setor de abate, que precisam concluir ali o serviço, mas que no início da tarde também devem ser dispensados ali para voltarem para casa. Olha, o vazamento de amônia ocorreu no setor de carregamento, numa câmara de resfriamento. Nesse setor trabalham ali cerca de 30 pessoas e 8 mulheres se queixaram de estarem passando mal, por isso foram levadas para o pronto-socorro aqui em Pirapozinho. Elas foram medicadas, enfim, mas liberadas, viu? Entre elas havia uma grávida, mas todas passam bem, de acordo com o que informou, né, a unidade de saúde, a nossa produção. Olha, sobre o vazamento, o Corpo de Bombeiros acredita que tenha sido por conta de uma perfuração num cano que transporta, né, o gás até as câmaras frias. Um segmento da tubulação, né, por onde passa o gás e faz o resfriamento dos alimentos, que aconteceu o vazamento, né? Porém, esse sistema, ele é compartimentado, que é justamente para, nessas ocasiões de sinistro, ser contido o vazamento, né? E chegando aqui, a gente teve a notícia de que o vazamento era na câmara de estocagem fria, um pequeno vazamento na tubulação, porém percebida pelos funcionários e pelo sistema de detecção. Os próprios funcionários, ao perceberem, já começaram a evacuar o local. Foi avisada toda a fábrica, né? E na hora que o Corpo de Bombeiros chegou, o pessoal já tinha se retirado e estava na portaria da edificação. E a amônia, ela entra em contato principalmente com partes úmidas, né, do corpo, a pele, olhos, mucosas. Então, algumas pessoas começaram a se sentir mal ainda perto da portaria. Todas as mulheres, mas nenhuma grave. Até porque a gente sabe, esse gás amônia é extremamente tóxico, ele é usado nos frigoríficos justamente para isso, né, para refrigeração aí dessas câmaras frias, e houve ali esse vazamento. E por sorte também, segundo o Corpo de Bombeiros, esses funcionários são treinados para isso, todos acabaram saindo ali do local, houve uma evacuação rápida da empresa também por conta dos equipamentos de segurança ali, né, justamente para salvar vidas. Boa parte desses 800 funcionários, é o total que trabalham, né, aqui no frigorífico, já foi liberada, como eu disse. E a CETESB também veio para cá, chegou neste momento aqui para fazer uma análise, uma avaliação ali, se há perigo ainda de contaminação, né, pelo gás. O local onde houve o vazamento permanece isolado, porém, como afirmou para a gente também o Corpo de Bombeiros, esse local ele tem que ficar aberto, arejado, para que esse gás ele disperse, para que o pessoal possa voltar a trabalhar também, viu? E depois também é aguardada a chegada da perícia para avaliar toda a condição, né, do porquê que houve esse vazamento de gás aqui, depois o pessoal poder entrar também e fazer a manutenção adequada. Jéssica. É realmente um susto tremendo para todos, né, Nakato, mas ainda bem que ninguém aí ficou gravemente ferido. Obrigada pelas informações, um ótimo trabalho.